nós nos reunimos nesta noite para celebrarmos o casamento de Vanessa e José. This is how we run. It's how we fall. And what if we move? We get to choose. What if we fade? What we've got to lose. What if we run? What if we run? Faça baseado no amor que Deus está dando. Se assim o fizerem, pode ter certeza, será que até que a morte os separe.